Sejam bem-vindos ao espaço da Chiara Concept, nosso ateliê que a gente recebe vocês com muito carinho. Venham comigo que hoje nós vamos falar de peças básicas que toda mulher precisa ter no armário. Vou começar com essa saia envelope, que ela acintura super bem e deixa valorizado qualquer corpo de mulher. É um truque. Ela é uma saia transpassada, básica, gente. Olha aqui. E daí, tu pode regular se tu quer uma fenda pro lado, pra frente. E essa aqui é exclusiva da Chiara. Vou mostrar outras peças que todo mundo ama. Vamos começar por essa calça preta, básica, de pelica com stretch, que todo mundo deveria ter no armário. Ela veste maravilhosamente bem, ela deixa acenturado também e ela se molda o corpo. A gente tem uma pelica com stretch que fica fantástica. Vai aparecer aí uma fotinho pra vocês verem ela no corpo. E eu dou dicas pra vocês. Quando vocês desejam, quando vocês já estão pensando em alguma coisa, em o que combinar. Porque eu sei que nem sempre é fácil. Mas com um casaquinho, com esse tempo que tá frio, né? Olha aqui, esse casaquinho de pele, todo de pelica, com raposa. Gente, vocês não notem a minha voz. Por quê? Porque tá muito frio aqui em Porto Alegre. E eu não sei quem é que não se gripou ainda. Mas olha esse casaco. Ele é fantástico. Tu usa desde saia, calça, um evento, ou numa maneira mais esportiva. Maravilhoso, de seda com raposa, ele é reversível, pode ser usado dos dois jeitos, que simplesmente ele é um coringa, que não pode faltar, que daí a pessoa acha que tá com um casaco, quando ela vê, ela tá já com outro. Nesse mesmo estilo, uma jaquetinha bomber, nós temos ela preta e bege. De raposa, que ele tem o mesmo estilo reversível. Esse bege é muito gostoso na pelica clara. E esse azul, olha só, é o legítimo algodão doce. É muito macio, é uma peça exclusiva. Quem adquirir ele não vai encontrar ninguém no mercado com ele. Então, esse é o diferencial. São peças versáteis, básicas, únicas. Quem é que não quer se sentir única? É a marca, é o objetivo. E o coletinho de coelho, gente, que também ele é fantástico. Qualquer roupa fica bem. E essa camiseta, ela é toda de coelho, feita à mão. Olha aqui, ela tem uma malha por baixo. Tu bota uma camiseta, ela... E além de estar quentinha, tá confortável. Eu vou falar de outra peça incrível, que é uma aquisição muito boa. Esse casaquinho, que a gola é removível, que tu pode usar com mais frio e depois na outra estação. Então, venham comigo que eu vou mostrar outras opções. Faz um look diferente com uma jaqueta preta, principalmente com um toque macio, gostoso. Essa aqui é básica, mas não é tão básica assim. Essa aqui é muito confortável. Ela tem um corte a fio que ele permite tu tá só com ele, como se fosse até uma camisa, uma blusa básica. Daí tu sai do trabalho, deixa aberto, fica mais descontraído. Esse de chamois é incrível. Ele também fica um estilo de camisa. Vale muito a pena. E eu vou mostrar pra vocês alguns modelos de saia. Já que eu mostrei o meu. Que tal essa clochá? É um comprimento bem legal. Tem bolsinho. Se tu quiser, tu não usa amarrada.
usa ela mais soltinha. Uma outra opção seria essa saia, estilo lápis, com malha atrás, que ela molda o corpo. Além de ser super confortável, ela fica super elegante. Eu não poderia, nunca, jamais, deixar de mostrar uma peça que não tem quem nome, que ela é exclusiva Kiara. Essa blusa, ela é maravilhosa. Ela é justinha, confortável, a cintura modela, com a manguinha bem no ossinho. E olha aqui, com zíper. Então, vocês gostaram das minhas dicas de hoje da Kiara Concept? Não percam o próximo programa. Continuem interagindo comigo nas redes sociais. Estou amando as dicas. E segue lá. Um beijo, boa semana.